O rim do planeta Terra, dos seres humanos e dos animais tem três funções, três finalidades muito especiais. Sem ela, a vida orgânica não teria subsistência, tampouco a procriação seria possível. E até criatura alguma jamais poderia imaginar o que fosse alegria. Essa manifestação psíquica se origina no rim. Interessante. O rim do planeta Terra, ele encontra-se no mais para o Polo Sul, isto é, abaixo do Equador. Ele tem forma semelhante ao rim do porco e mais ainda ao do elefante. E a mesma finalidade, é a fonte principal de onde o mar absorve a água, fazendo-a surgir na superfície. O planeta Terra, ele possui uma função renal igual à do homem. E por este motivo é possível considerá-la um hermafrodito, idêntico ao homem original e aos espíritos perfeitos, que unificam em si ambos os sexos. O planeta Terra tem a capacidade procriativa. O órgão principal é como nos animais, um muito saliente, no Polo Sul, pelo qual a Terra se torna feminina e negativa, como a mulher em relação ao homem. A Terra, no entanto, do ponto de vista feminino, não é geradora, e sim apenas capaz de conceber, quem neste caso gera com ela, o Sol, através da sua força de polarização contrária. E o que gera, ou melhor, o que gerou, o primeiro filho desta mulher telúrica é a Lua. Possui outros filhos, uma quantidade de cometas que em parte giram no espaço e em parte surgem quase diariamente como estrelas cadentes no equinócio. Nada mais são que pequenos planetas nascidos da Terra, o que prova seu curso elíptico e sua forma redonda. A Terra possui uma grande quantidade de canais de parturição e o principal se acha no meio do Oceano Pacífico, não distante do Equador, na zona das Ilhas Tahiti. Lá nasceram a Lua e mais tarde muitos outros planetas ainda existentes. Outros se acham em pântanos, lagos e cavernas montanhosas, onde não raro tais planetazinhos são expelidos através de uma força polar, numa altura considerável. Como, porém, possuem pouca consistência pela supremacia polar da Terra, são de novo por ela atraídos, caindo às vezes como massas de escorificação ou pedras. Esta, porém, só depois de terem explodido no espaço.